Diferente, a gente já está usando mais assim, tipo de... E hoje já é diferente, a gente já está usando mais assim, tipo de as coisas assim, da cidade, né? Por exemplo, comida, já está... Já é quase normal, que nem daqui de branco. Vestimento, então a única coisa que nós temos ainda como nossa origem mesmo é só a idioma.